espaço Salvador Dalí, Montmartre. Paris. A arte do surrealismo. Peças originais do gênio Salvador Dalí. Os movimentos mais importantes da arte contemporânea. Surrealismo talvez tenha sido um dos últimos movimentos de arte ainda liberto da estrutura da mercadoria. Dionísico. Totalmente livre. Imaginação. Profundidade. Das amarras, das estruturas, da racionalidade. Thank you.
sacerdote.